Sejam todos bem-vindos a mais uma live aula bem focalizada nessas câmeras que ele vem meia hora arrumando e agora eu vi que está tudo torto. Vai ficar assim mesmo. Seja bem-vindo aí, Jair, Nelsinho, Felipe, Augusto. Nossa, agora não aparece mais ninguém aqui. Muito bem, pessoal. Que bom vocês compareceram a mais uma aula gratuita. Aula grátis, né? Que nem diz um amigo meu, rico de graça, até jornal japonês, né? Sejam todos bem-vindos a mais uma aula. Lembrando, tradicionalmente eu mudo a data. Então, quartas-feiras, 20 horas, deve permanecer novamente por um bom e longo período, né? E, então, hoje, quarta-feira, 20 horas e 5 minutos, eu prolonguei demais a minha entrada, fiz um funk, a lá, anos 70, com sax alto, achei na escala e brinquei com a escala durante a música. Então, esse tipo de coisa a gente deve aprender aos poucos, né? Então, como a live de hoje é sobre a sua percepção, o microfone está muito baixo, sua percepção e o seu uso das escalas, essa é a ideia de hoje. Então, quando eu estava tocando a música, eu me prendi principalmente a uma pentatônica, que é um formato de escalas penta, cinco notas, né? Então, é coisa que a gente vai aprendendo aos poucos. Ah, lembrando que esta live só é possível com o apoio luxuoso de Companhia dos Tapetes, né? Lojas Plunder e Estúdio Esmaga e da 81 IEQ, certo? Ah, e o apoio da minha querida Nai. Sejam todos bem-vindos. Estamos aqui mais uma vez, então, para falar sobre escala, sobre percepção, como tocar, como decorar, e etc, etc. Então, vou aos pouquinhos desenvolvendo o assunto. Semana passada, realmente, eu tive que não fazer, né? Cancelei na última hora, então peço perdão para quem aguardava ansiosamente. Achei que tinha gente aí que ficou desesperada sem a minha live, mas eu não tive saída. Tá, hoje estamos aqui, toda quarta-feira, se Deus quiser, né, assim permitir o grande pai, estaremos fazendo a live às 20 horas. E espero não mudar novamente. Tá. Como eu falei, eu usei uma escala durante a música. Eu poderia ter usado outras escalas.
Então, existe uma relação entre o que você ouve e entre o que você estuda, entre o que você estuda e o que você vai produzir para ouvir. Então, é uma coisa que vai, é uma coisa que vem, e assim é uma relação direta, né? Você, há uma troca. Claro, quando você está fazendo uma interpretação de texto, lendo uma partitura, você está ouvindo para perceber como está a sua execução, certo? Mas quando você está improvisando, você está ouvindo para ver a sua criação. Quando você está tocando algo de cor, é para a sua interpretação da mesma maneira. Então, tudo você deve ter um ouvido ativo, você deve ouvir aquilo que toca, para perceber se está no ritmo certo, se está afinado, se você está sincronizado com as músicas ou a música que você está tocando junto. Existem vários fatores, né? Para ouvir a sua dinâmica, para ouvir a sua articulação, para ouvir a sua execução de um modo geral. Porque uma execução é feita por vários itens, né? Eu estou tocando várias coisas e essas coisas devem trabalhar em conjunto para um efeito sonoro agradável ao ouvinte e a mim mesmo, né? Então, como eu falei de escalas, escalas são sequência de notas que produzem um padrão sonoro. O mais conhecido, o mais popular, seria o padrão maior, escala maior, né? Então, se eu tocar uma nota Dó, Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Lá, Lá, Rá, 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 Rá. Isso tudo, essa sonoridade, a maioria das pessoas, mesmo os leigos, já ouviram isso várias vezes. A partir disso, dessa escala de Dó, a gente começa a fazer desdobramentos, né? Digamos que a escala de Dó seja a primeira das maiores, e as maiores as primeiras das escalas, e assim por diante, cada escala com as suas variações, com seus modos, sua... Então você começa aprendendo uma escala maior. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Lembrando que essa mesma escala tem 7 notas. Quando você faz essa mesma escala, saindo de cada uma das suas 7 notas, você está fazendo uma nova escala. Então eu estou fazendo a primeira, né? A segunda nota. Terceira. E assim até terminar. Para cada um desses modos, que a gente chama de modos gregos, ou seja, o primeiro grau, o segundo, o terceiro, o quarto, o quinto, o sexto e sétimo de cada escala, você produziu um gabarito de sonoridades diferentes, né? Se você observar, então, o primeiro modo, que a gente chama de jônico, né? Ele tem essa característica super familiar para todo mundo, né? Mas quando você pega um outro modo, por exemplo, como o terceiro modo, né? Você já mudou a sensação sonora. O gabarito que você mudou não tem as mesmas medidas. Quando você pega o primeiro, com aquela medida maior, né? E você pega essa mesma medida, essa mesma reguinha, esse mesmo gabarito, essa mesma marcação de distâncias entre a primeira e segunda, terceira, quarta, quinta, sexta e sétima. E desloco para outras notas. Não interessa a nota que eu desloque, se eu mantiver a mesma distância, eu estou fazendo o mesmo padrão maior. Estou deslocando em alturas diferentes o mesmo desenho. Isso a gente chama de modular, né, fazer escalas diferentes, maiores, né? Nesse caso foi o que eu fiz, o primeiro grau, todas maiores em alturas diferentes. Chama-se também transpor, eu transpus uma melodia, no caso a melodia da escala, para outra escala, né? Mas eu poderia pegar a mesma melodia, né? Uma ciranda infantil, meus alunos sabem que eu sempre falo disso, então eu pego uma ciranda infantil. E penso numa outra escala. Então vou fazer uma escala 5 notas acima, uma quinta.
mas eu poderia fazer isso meio tom acima. O que acontece? Eu desloquei, vocês observaram? Eu modulei, eu mudei de escala, né? Eu fiz uma mudança de altura da mesma melodia, o mesmo desenho para todo o lado que eu escolher. Distância que eu escolher pode ser ascendente e descendente, né? Eu vou treinando isso, que a gente chama de estudo em ciclos, mas de modulação, de transposição de ideias. E isso é praticamente infinito, porque vai se somando a outros fatores, etc, etc. Para chegar nesse ponto, eu tive que decorar as escalas. Todas as escalas maiores a princípio. Eu comecei com Dó, passei para todas com sustenido, todas com bemol. Quem inicia decorando isso sabe que é uma dificuldade de você guardar o teórico e você guardar o mecanismo. Estou falando no caso saxofone, porque né, aqui é saxofone para todos. Mas seja no trompete, seja no piano, no violino, qualquer instrumento temperado a princípio, ou não temperado, né? Por exemplo, um baixo acústico que não tem aqueles trastes, né? Ele não é temperado, você faz todas as notas passando para... Mas também há um padrão de distância de dedos para tocar afinado e assim por diante. Instrumentos temperados, você tem as teclas para isso, né? No lugar certinho, uma guitarra tem ali as casas certinhas para isso, se estiver afinado, né? E você aprende a fazer esses padrões, a desenhá-los, a brincar com eles, a ler uma partitura, lembrando que eu sempre reforço a ideia de se livrar do papel, porém você não deve ser um analfabeto, você tem que estudar leitura com os sinais, isso é importantíssimo, você tem que ler, não interessa a escala, não interessa o tom que você esteja usando, entendeu? Você pode estar usando uma escala de Dó para leitura, mas uma escala de Dó sustenido com 7 sustenidos na armadura, você tem que ler do mesmo jeito. Claro que cria-se uma certa dificuldade, né? Quanto mais sinais, mais difícil de se decifrar, certo? Bem, gastei o verbo, eu vou fazer mais uma musiquinha para vocês. Rodrigo Campos, meu irmão do meu coração. Ah, que prazer tê-lo aqui, Rodrigão. Assim como alguns outros, mas você, eu não lembro de ter visto você muito por aqui, não. Prazer em vê-lo. Então, a próxima música, eu vou tratar então de falar sobre uma das facetas de saber escala. Quando eu fiz aqui para vocês, nesse instante, as escalas, eu peguei os gabaritos, mesmo gabarito, e mudei de altura e desenhei a mesma coisa. Seja o formato de escala ou seja o formato da música, como foi a ciranda. Ok. Porém, como falei, eu tenho que saber ler com essas escalas. Não interessa como esteja a armadura, com um sinal, 7 sinais, seja maior, menor, cheio de acidente ou corrente ou fixo na música, eu tenho que treinar isso com as divisões, articulações, tudo misturado. É um fator visual de processamento cerebral que você passa para os teus dedos e você executa através da leitura. Porém, há um radar auditivo que deve ser treinado também. Então, como eu fiz a ciranda em vários tons, eu usei meu ouvido e depois de uma certa altura eu começo a fazer isso intuitivamente, porque eu tenho um respaldo, algo em segundo plano, teórico às vezes, e às vezes puramente sensorial. Uma das maneiras é, eu posso não saber a escala que está, e vou tirar uma melodia que estou ouvindo. Uhum. Eu posso lembrar uma música e tirar essa música de ouvido, né? Por exemplo, Bolero de Ravel. É porque é que eu sei de onde começa, então não vai dar certo. Mas de qualquer maneira, eu poderia começar. Porque eu sabia, mas o meu ouvido que fez eu desenhar a música. Eu poderia mudar o tom também. Muito parecido com o processo da ciranda que eu fiz anteriormente. Mas e quando você põe para ouvir uma música e você não sabe a estrutura, de onde começa, qual é o grau, qual é a escala? Você precisa apenas ouvir a música. Né?
Então eu vou pôr uma música aqui que eu vou dedicar para Nai, meu amor, né? E essa música está num tom que eu não sei. Talvez eu até já soubesse, tenha feito alguma vez ou outra aqui, mas o exemplo é excelente. Então ela vai para Nayara, mas observem que eu vou tocar notas que combinam com a melodia. Se eu acertar. Observaram que eu entrei na música, eu achei o tom da música, certo? Eu achei o dedilhado intuitivamente e achei o padrão que funcionava. Eu acho que está em Fá sustenido ou em Dó sustenido para mim aqui, né? Ou então a música está né, para sax alto. O que acontece? Eu achei notas que combinavam e a partir de desse padrão que eu percebi por ter estudado, mas isso poderia ter acontecido sem estudo, sem eu saber a escala. Quando eu sei a escala, isso fica muito mais fácil, né? Agora, eu vou colocar de novo e observem que eu vou tocar notas que não combinam. E é assim, ficou simplesmente horrível. Vocês ouviram isso? Porque eu estava fora do tom. As notas não combinavam. Então, como eu vou tocar uma nota agora fora e vou tocar uma nota de logo em seguida que combine? Vamos ver se funciona. Eu gosto de você. Conseguindo sentir a tensão da nota errada e o relaxamento da nota certa, a partir do momento que eu achei a nota certa, eu achei, opa, o Ré sustenido para alto combinou, o Fá sustenido combinou, o Sol sustenido combinou, o Lá sustenido, opa, quantas escalas daquelas que eu estudei, se estudei, né, tem essas notas em comum? Então, vai se afunilando a ideia do tom que produz e que possui essas notas. Porém, se eu não estudei, existe a parte de percepção pura, sem a teoria, sem a mecânica estudada, que é o que eu indico sempre. Estude, porque esses padrões vão ajudar absurdamente a você definir o que fazer numa música. Só que quando eu começo a tocar, ocorreu uma coisa muito legal aqui. Nesse caso dessa música, uma parte da melodia, ela está restrita, né? Está aqui a melodia. Mas o que é isso? Mais uma vez, a boa e querida pentatônica. Ela estava no esqueleto daquele funk que eu abri a live. Ela estava no esqueleto desta melodia que eu acabei de fazer. Então, é uma coluna vertebral da maioria das músicas populares. Você acaba achando pentatônica em todos os gêneros. Seja pentatônica maior, pentatônica menor. Mas na música popular, no pop, no rock, na romântica, geralmente é a coluna vertebral. Então, lembre-se, uma coluna vertebral não faz um organismo, ela é uma parte central, que depois vem o esqueleto, depois vem músculo, tendão, tudo, até você chegar, né, a unha e cabelo e dar vida. O que acontece?
é que a coluna vertebral, muitas, geralmente, né, não é uma regra perfeita, não é total, não é má, né, é uma pentatônica, como foi no caso da música aqui que eu adoro ouvir, né, e adoro a letra. É, a pentatônica faz parte da melodia. Nessa parte quebrou a pentatônica. Ué, ah, pôs uma nota a mais. Então, esqueleto é feito de várias partes, a coluna vertebral é uma parte e assim por diante. Você vai formando, não quer dizer que porque eu tenho uma, algo principal, porque eu não posso ter algo em volta. Vocês entenderam? Então, esse tipo de coisa você vai fazendo aos poucos. Eu aprendi a achar notas que combinavam antes de saber escalas. Porém, quando eu soube as escalas, eu consegui achar melhor, definir padrões, achar as melodias melhor e comecei a brincar com as notas. Vou pôr de novo aqui, desde o começo. Agora, olha só. Vou fazer toda a melodia. Eu comecei a desenhar o que estava sendo feito na música, no caso, o que eles estavam cantando. Mas vocês notaram quando eu dei o sinal que eu simplesmente fiz a escala e fiz uma frase, um modelo de movimentação melódica. Mas o tempo todo eu estava com dentro do ritmo da música, eu não estava atravessado, eu estava caminhando junto com ela, independente de como eu a dividisse. Então, e são, como eu não disse lá no começo, são feitos por camadas. Eu posso fazer coisas super simples com nota longa. No mesmo caso dessa música. E gosto de ficar com você. Eu usei uma rítmica bem mais simples, notas longas. Mas eu estava relacionado com a música, né? Apesar de quebrar um pouco. Eu não posso ficar quebrando o tempo todo, nunca estar encaixado. E assim, é outro assunto para uma outra live. Achei as notas que combinavam, fiz a melodia e fiz algo que não estava lá. Como dizia o grande Miles Davis, não toque o que está lá, toque o que não está lá. Porque o que já está lá está pronto. Então você pode realmente copiar, fazer um pouco, mas seria, é muito interessante quando você põe a tua personalidade, o teu tempero numa música, ok? Então, esse foi um exemplo de como usar as escalas intuitivamente. No primeiro exemplo do funk que eu abri a live, foi isso? Isso, naquele primeiro exemplo, eu peguei uma pentatônica também, que era daquela música, e brinquei de uma maneira mais pop com desenho e usando algumas coisinhas a mais, em camadas, como eu disse. Com maiores detalhes, usei uma escala a meio tom acima, usei um pedaço com uma escala diminuta, blá, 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 e assim vai. Eu sei alguns temperos diferentes, e além de só colocar o sal na minha comida, né, no meu prato, eu sei colocar outros temperos. E você vai aprendendo isso aos poucos. Perdão. O que acaba ocorrendo? Independente do gênero e tudo, as músicas são feitas por harmonia, ritmo e melodia. E muitas vezes presos a melodias. Muitas coisas são tribais, apenas rítmicas. Né? Se a gente olhar, por exemplo, escola de samba, só os tambores, é rítmico. Se a gente pegar só um piano com acordes tocando, é harmônico com uma intenção melódica.
né? Se você pegar um sax solo, alguém tocando, é apenas melódico com um ritmo, né, colocado nas notas, caminhando sob uma harmonia criada ou espontânea ou etc. Vou fazer mais uma música, porém a próxima música ela tem uma harmonia muito mais simples do que a que estava passando agora. Então eu vou fazer para vocês mais um porrada funk, essa eu gosto muito, né? E nisso eu vou usar a mesma ideia, vou achar a escala que está ali, vou desenhar em cima da escala, mas o esqueleto, a coluna vertebral, será uma pentatônica, novamente. Sobre o que eu estava fazendo, né? De novo, né? Claro, ela tem uma modulação, uns acordes diferentes na segunda parte no B, ainda bem, para não ficar tão maçante, porém o que acabou ocorrendo? O esqueleto, a coluna vertebral de todo o meu solo, todo o meu improviso, de novo numa pentatônica. Então, peraí, professor, qual é a ideia? Nossa, eu falei que nem um outro professor da web, pelo amor de Deus, tá? Ele fala bem assim, ele mesmo pergunta para ele mesmo, mas desculpe. Professor, então o que acontece? Quais os tipos de escala que eu posso usar? Gente, eu usei escala maior, eu usei escala menor, eu usei pentatônica, eu usei cromática. Eu usei um pedaço diminuta, tudo pelos sabores que eu quis aplicar naquele momento ali, né? Então, cromática, diminuta, né? Pentatônica. E assim vai. Então você vai descobrindo qual é o sabor. Pô, vocês quando vão temperar uma carne, vocês põem açúcar ou põem sal? Por que que vocês põem sal? Porque você sabe o sabor que você quer, né? Você vai fazer um achocolatado, né?
Você não põe sal, né? Porque você sabe que tem que pôr açúcar. E assim por diante. Por experiência, claro, mas também porque já te deram receitas prontas. Então, muitas receitas a gente aprende ouvindo quem toca, lendo uma partitura, e por experiência própria. Você tirando, você errando, você testando o que funciona. Então, eu testei agora, durante esses últimos 195 anos, várias coisas. Muitas deram erradas, muitas deram certas, e o que, que eu fui fazendo? Eu fui guardando aquelas que me agradam. Porque nem tudo que me agradou eu consegui guardar, porque teve coisas, músicas e momentos espontâneos que foram feitas lá e foram só naquele lugar, né? E nunca mais eu fiz igual, né? Mas muitas eu fiz e percebi, por isso o ouvido ativo, ligado na mecânica, está sempre estudando, faz com que você saiba fazer vários tipos de sonoridades. Então, espera aí, eu preciso estudar escala, eu preciso estudar harmonia, eu preciso estudar ritmo, eu preciso estudar técnica, né, no meu instrumento, eu preciso decorar música, eu preciso treinar minha intuição, eu preciso treinar minha audição. Eu preciso descobrir o que produz certos sons no meu instrumento. Como eu fiz ali alguma coisa assim, ó. É agradável. Para mim, é. Dependendo de onde eu uso. Para quem gosta, é mais purista e gosta daquele sax. Que também é uma receita. Não é por isso... Não é porque eu gosto de açúcar que eu vou deixar de usar pimenta. Então, em alguns momentos, eu ponho pimenta de verdade, flambada ainda, né? Com conhaque e acendo. Porque é uma intenção. Então, o comparativo com alimento, porque você vai aprendendo sabores na hora de tocar. Então, como que é o sabor de uma escala maior? Como que é o sabor de uma cromática? Como é o sabor de uma pentatônica? É? Lembro que ela é uma escala originalmente, né, se não me engano, e muito bem feita na China. Pode ver, a partir do momento que eu falei chinês, que eu fiz a melodiazinha chinesa, ela fica lembrando isso. Né? Então, um sabor usado em tudo. Agora, preste atenção. Eu poderia usar uma outra, né? Que é a escala árabe. Eu poderia usar vários modelos de escala. Por quê? A escala de blues. Cada uma criou uma sensação ao nosso ouvido por causa da sequência de frequências. Então você vai aprendendo que quando eu mexo um dedinho, eu produzo um movimento para uma nota. Dois, três, quatro notas, uma escala, várias notas, de uma nota ritmada. Nossa, isso fez algo percursivo. Até usei, acho que no primeiro funk. Então, a mistura de escalas de sabores é o que caracteriza uma música. Então, existem músicas, por exemplo, o primeiro funk, uma escala só. A música dos tribalistas ali, eu usei uma escala. Essa última, ela tinha uma modulação ali com alguns acordes maiores, então, e outros modelos, eu usei várias escalas, eu modulei junto. Então, vou dar um exemplo para vocês, olha só. Na próxima musiquinha, que é uma bossa usada muito por mim para dar aula, que é do Jamie Ebersole. Nessa música, ela tem quatro escalas para sax alto. Escala de lá, escala de sol, escala de lá, escala de sol, escala de dó, escala de si bemol, escala de dó e escala de mi bemol, com quarta aumentada. Então, essa última é igual à antepenúltima. É um si bemol invertido, digamos assim. Queridos amigos, é um primo do ré. Mais ou menos isso. Então, observe, eu tenho escala. Estou falando na tonalidade do sax alto, né? Que é afinado em outra, né? Então,
fazer em alturas, repetir, quatro escalas maiores. Lá, sol, dó, si bemol, dó, mi bemol. Agora eu vou fazer o mesmo durante a música. 1, 2, 3, 4. Conseguiram perceber como se encaixaram perfeitamente? Porque ele estava fazendo para cada acorde do piano, não que ele estivesse fazendo um acorde quadradinho e só ele, ele estava fazendo algumas nuances, mas a coluna vertebral, o principal, aonde estava, era a escala maior durante o seu tempo. Nesse caso, tem um agravante, porque em vez de ficar indefinido a duração, como do primeiro funk, ela tem uma duração específica para cada escala. Então, eu tenho que me adaptar a tocar essa escala durante aquele momento específico. Né? No caso de um blues, por exemplo, eu posso usar a mesma escala durante a música inteira. Não, o específico é a música. Pode ter 5 minutos, 10, 12, meia hora, 2. Né? Depende do executante. Nesse caso, então, eu mostrei para vocês a escala. Coube perfeitamente em cada pedacinho. Escalas podem ser arpejadas. Que arpejo é o irmão gêmeo como é que tu fala? Irmão gêmeo não é idêntico do acorde. Então, um acorde de dó maior com sétima maior é igual a um arpejo de dó maior com sétima maior. Acorde notas tocadas simultaneamente ao piano, digamos, juntas. Arpejo tocadas em separado, né? Então eu posso fazer isso durante a música, em cada uma das escalas. 1, 2, 3, 4. Então o que acabou ocorrendo? Eu consegui fazer e acompanhar cada um dos acordes com a escala que era pertencente a cada um deles, daqueles momentos, e ao arpejo no mesmo lugar. Só que ambas, se eu fizer desse jeito, o que fica aparecendo? Estudo. Não é estudo que eu quero fazer música. Então eu aprendo que nas escalas que eu estudei, eu posso botar ritmo, desenhos melódicos, articulações, velocidades variáveis e um monte de coisinhas a mais, né? Pode deixar percursivo, com nota longa, fazer frases complexas, frases simples, ascendentes, descendentes, rápidas, lentas, com notas perto e notas longe. Isso seria, então, assim, digamos, o resumo do que eu tenho que fazer. Né? Eu posso fazer pouca nota, muita nota. Posso fazer notas perto, notas longe. Posso fazer notas rápidas, notas lentas. Eu posso colocar pausa, eu posso fazer ascendente ou descendente, e assim por diante. Então, vai acumulando ingredientes na minha melodia. Então, agora que eu fiz a escala, e depois eu fiz o arpejo, eu vou fazer agora algo melódico. Escolhi, como sempre, intervalos de terças. Né? Não vou entrar em pormenores, para quem estuda música ou, já sabe o que eu estou querendo dizer, mas assim, eu vou mais para um lado e volto, fazendo um movimento como se fosse numérico. 1, 3, 2, 4, 3, 5, 4, 6 e assim por diante. Tá? Vou fazer isso nas escalas, dentro do ritmo, dentro do momento de cada uma das escalas. Observe como fica legal. E logo em seguida o que eu farei, eu vou quebrar isso com o arpejo e vou fazer misturas. Então vou deixar de ser maçante e vou fazer algo mais musical, deixarei de fazer o estudo. 1, 2, 3, 4. Thank you.
Perceberam como eu saí do monótono e criei outras ideias? Com o arpejo, com o movimento, com a frase, com a mudança de escalas, eu fui desenhando. Isso estava associado a eu estudar uma escala, aí eu tenho uma noção rítmica, e eu saber fazer melodias que me vêm à cabeça através dos dedos. Por isso o estudo de escalas, e você tirar de ouvido melodias, então, tirar de ouvido assim a princípio de três maneiras. Algo que eu estou ouvindo, foi o que eu fiz na música do Tribalistas. Tirar algo que eu estou lembrando, foi como foi o Bolero de Ravel e a Ciranda Infantil. E tirar algo que eu estou imaginando, que foi o que eu fiz agora. Então, por exemplo, tirar algo que eu estou ouvindo, separei um negócio aqui, olha só, eu vou botar uma melodia para tocar, eu tive que tirá-la de ouvido, eu não a tenho escrita. Vamos ouvir? Por que ela está assim fazendo looping? Quando eu vou tirar uma melodia, ela tem que se tornar familiar. É como se fosse uma informação. Se eu dissesse meu CPF, meu RG, meu CEP, meu número de conta, super rápido para vocês, uma vez só, você não ia conseguir decorar. Mas se eu passar os próximos 5 minutos repetindo essas informações, não vou repetir não, senão vocês vão fazer compras no meu nome. Se eu passasse os 5 minutos, 10, repetindo informação, ela começa a ficar familiar ao meu ouvido, à minha mente, e eu consigo memorizá-la e repeti-la. Isso é feito no instrumento da mesma maneira. Então eu tenho a melodia aqui. Parece coisa de maluco, mas não é. Eu tenho que torná-la familiar. Eu consigo até cantarolar agora. A voz falhou, mas a ideia era essa. Não era isso. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que acertar a frequência, o intervalo. Pode ver que eu fiz algo parecido ritmicamente, meio no movimento, mas estava fora de distâncias, né? Ah, então era isso. Me lembrou o hino nacional, mas olha agora. Ah, é isso que ele está fazendo? É isso que ele está fazendo. Então, o que, que eu faço? Eu copio o que está sendo executado, executo junto e depois eu lembro o tema, se eu quiser, ou eu saio para uma variação de acordo com a minha intuição, com o meu gosto, com o meu vocabulário. Aí eu tento ser criativo. Então, existem músicos muito criativos, existem músicos muito criativos técnicos, existem músicos muito criativos técnicos com bom gosto, assim como tem aqueles de mau gosto. Existem músicos muito técnicos com bom gosto, mas não são criativos. Eles são bons intérpretes, maravilhosos, né? Então, há um universo nisso tudo, no popular, erudito, no jazz, pop, rock, chorinho e tudo mais. Há uma mistura disso tudo. Eu acho que o interessante é você desenvolver a tua linha do jeito que você gosta, mas você saber migrar de uma situação para outra. Ser um bom leitor, mas ser um bom criador, bem criativo. E é difícil, tanto uma coisa quanto a outra. Então, tentar nivelar isso com técnica, bom gosto, uma noção estética. Então, quando você vê, são coisas que se interrelacionam, porém, que se você deixar de lado uma, lá na frente, acaba faltando. É só isso.
né? Então, agora eu vou pôr de novo isso aqui e vou fazer algo parecido com a melodia e em seguida vou fazer algo livre. Observaram que eu fiz o tema junto com ele uma boa parte e depois eu usei isso como um motivo para tocar. Esse tipo de coisa pode ser aplicado. Então, olha só, eu peguei aquela melodia, eu não fiz a bossinha agora há pouco. Vamos ver como ficaria algo parecido, olha só. 1, 2, 3, 4. Teve a mesma função, nem os mesmos intervalos, mas eu roubei a mesma ideia e passei para outra música. Se eu pegasse o funk anterior. Ui, vai ficar alto demais. Percebendo que eu transformei isso num vocabulário, né? Eu usei uma ideia e usei melhor em uma, nem tanto em outra. Eu precisei saber a escala que estava, o movimento que estava, qual era a receita mais usada, no caso a pentatônica. Memorizei a frase usada e apliquei nas músicas. Poderia ser na primeira música, poderia ser naquela que era original da frase, poderia ser em outra, né? Eu poderia colocar, inclusive, nessa. Eu gosto de você e gosto de ficar. Perceberam? Em alguns lugares vai cair bem, em outros não, porque não se relaciona. Esse tipo de experiência deve estar sendo sempre feita quando vai estudar. Algo que eu absorvi, seja escala, um movimento melódico, né? Uma divisão, um ritmo, uma articulação, seja lá o que for, eu absorvi de verdade, eu consigo usá-la quando quero, intercalado com a minha criatividade. Então você não pode ser só um criativo, que se você conseguir ser um grande criativo, mas é raro, mas ele não pode ser só um papagaio que repete o que estava pronto, né? Então você tem que saber falar por si só, mas você tem que ter um vocabulário pronto. Eu diria que essa é uma ótima receita. Mas isso tudo estou falando quando você vai improvisar, que seria o produto final, né? Copiar, interpretar é outro assunto, né? Compor é uma outra coisa também, mas seria uma espécie de improviso. Mas você tem que ter algo teu, expressar a tua personalidade. Então, os melhores improvisos que eu já ouvi e que eu gosto de ouvir são aquele, e gosto de fazer quando eu faço, né? É quando paro de pensar, põe apenas o coração na hora de tocar, né? Lembrando o seu bom e velho Gebran, só a formulação vira contabilidade, e música não é contabilidade, música é arte. Então você tem que realmente expressar algo mais, né? Não que ser um intérprete não seja arte, mas quando há uma criação, algo que vem do coração, geralmente é mais bonito. Então, pessoal, essa live hoje foi no capricho, né? Acho que foi para compensar a da semana passada. Espero que tenham gostado do assunto.
Né? Esse assunto ainda tem, dá muito pano para manga, tem muita coisa para ser vista. Eu separei uma música aqui para encerrar a live de hoje, né? Uma música do Linkin Park, versão eletrônica, né? Versão remix, com vocês, In The End. E já me despeço, lembrando, gente, que essas aulas logo deixarão de ser abertas, elas farão parte da comunidade Saxofone para Todos. Está chegando logo, logo, está funilando, está chegando o momento em que só quem fizer parte da comunidade poderá ter acesso a todas as aulas, né, que estão disponíveis atualmente gratuitamente nas minhas plataformas, YouTube, Facebook e Instagram. Né? Curtam, comentem, divulguem, isso é sempre bom para mim. Né? Façam comentários, se inscrevam no meu canal do YouTube e assim por diante. Essa live sempre é com apoio luxuoso de Estúdios Maga, Companhia dos Tapetes, Lojas Plander e apoio da NAI. Muito obrigado a todos. Terminarei com In The End. Boa noite a todos, espero que tenham gostado do assunto, da música, das escolhas musicais de hoje. Repeti uma ou outra, mas espero que principalmente tenham entendido a importância dos estudos musicais. Isso também ajuda quem é leigo, quem é iniciante, mas também às vezes abre muito a mente e a ideia de quem já toca. Então, quarta-feira que vem,
20 horas, saxofone para todos, comigo, Raul Valente. Não esqueçam de seguir, dar joinha, clicar, comentar, divulgar, compartilhar, mande perguntas, né? Comentem e assim por diante. Obrigado a todos, me despeço agora. Essa live durou quase uma hora, né? Hoje eu me entusiasmei, mas eu queria dar uma caprichada hoje aqui. Parabéns para vocês que ficaram desde o começo até o final. Obrigado pelos comentários a todos, né? E pela participação. Obrigado a todos. Muito obrigado. Até semana que vem. Um abraço. Tchau.